Saudações camufladas, tudo bom com vocês? Comigo está ótimo, e pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez, nós vamos falar sobre Nintendo Switch, Pokémon Brilliant Diamond, Shining Pearls e também o anime Pokémon, continuando aí, né, os indícios, vamos dizer assim, de Mega Lucario pro Ash, Gigantamax Gengar. Pois é, coisas aí podem estar por vir, mais indícios chegam com tudo aí pro anime Pokémon. Então, vamos conversar sobre essas novidades. E quero saber a sua opinião. Deixa seu like, ele ajuda demais. Me siga nas redes sociais, link aí na descrição do vídeo. Não esqueça de me seguir no Instagram, porque vira e mexe, tá rolando sorteio por lá. Estou mais ativo por lá, então passe lá. E também me siga no Roxinho, no Twitter e por aí vai. Bora lá então para mais um vídeo, pessoal. É o seguinte, gente. Hoje tivemos o anúncio de um novo Switch, Nintendo Switch, um novo modelo do Nintendo Switch. Não é o Nintendo Switch Pro. Eu não vejo dessa forma. Até porque ele não tem nada de pro, vamos dizer assim. Eu vejo ele mais como uma versão de luxo, se é que você me entende. Por quê? Porque em termos de processamento, ele é idêntico ao seu modelo anterior. Então ele faz as mesmas coisas que o modelo anterior já fazia. Porém, ele ganha aí um upgrade na sua tela do portátil, né? Porque ele é uma versão OLED de 7 polegadas contra os 6,2 polegadas da sua versão original. E ele também vem com 64 GB de memória interna contra os 32 GB, né, da sua versão original. Então, essas são as mudanças, sem falar na adição ali de um alto-falante superior no modo portátil. Então, você tem ali um alto-falante com som mais liso e, consequentemente, também o dock desse Nintendo Switch tem a possibilidade de entrada de um cabo de internet, né? Um cabo LAN para você poder jogar no modo TV com uma qualidade superior de internet, né? Sem as instabilidades, da conexão sem fio. Então é só isso, tá? Então assim, se você tem um Switch, eu não vejo necessidade de você trocar seu Switch para esse Switch aqui. Até porque o dock dessa versão OLED, ele funciona no Nintendo Switch padrão. Então, se você quiser ele pelo dock, você pode, né, tentar ir arrumar um dock só do Nintendo Switch desse modelo, né? Então, assim, todos os itens e jogos funcionam da mesma forma, né? É só uma versão de luxo na minha ótica. É uma versão de fato para quem ainda não comprou o Nintendo Switch e tava pensando em comprar e às vezes estava esperando uma versão um pouco mais plus, assim, né? Umas melhorias e tals. Mas de fato não é uma versão com mudanças de processamento e etc. Então, essa é a minha ótica sobre essa nova versão do Switch. Esse modelo, inclusive do Nintendo Switch, chega agora em outubro, dia 8 de outubro de 2021. Vou deixar o trailer, inclusive, desse Nintendo Switch na descrição. Trailer, inclusive, que trouxe uma pequena imagem extra dos jogos Brilliant Diamond, Shining Pearls, remakes de Diamante e Pérola. E nessa imagem, né, a gente consegue ver um cara jogando o Pokémon, que é bem engraçado, porque de fato o público-alvo de Pokémon ultimamente se tornou, né, os caras mais maduros, vamos dizer assim, a galera da velha guarda. E a gente tem ali uma imagem do game, o treinador lutando contra um Buizel. De fato, a tela mostra umas melhorias muito imperceptíveis, assim, nada tão extraordinário. Mas a gente vê ali uma tela um pouco mais clara, mais iluminada, né? E seguindo as mudanças que a gente já tinha visto até mesmo em vídeos anteriores, que eu acabei mostrando para vocês também, que houve aquela alteração, né, daquela screen em relação à eShop japonesa com o primeiro trailer. Então a gente vê ali talvez uma pequena mudança. Lembrando que a gente tem uma mudança de ângulo que é perceptível. É, um pouquinho ali da mochila, mas eu ainda acho que são mudanças bem pequenas. Eu acho que a que mais chocou algumas pessoas foi a caixa de texto, porque o nome ali, né, as letras, a fonte usada ficou meio esquisita. Então, quero saber sua opinião sobre esse assunto. Mas é uma imagem extra do jogo. E é isso que nós temos. É isso que é notícia no momento, né? Bons tempos lá da sexta, sétima geração. Mas enfim, essa notícia que nós temos, infelizmente não temos tantas novidades, mas queria passar isso para vocês.
E vamos para uma notícia de TCG agora. Bem interessante, pegou o pessoal de surpresa, inclusive. Essa notícia saiu no The Enemy. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para você conferir na íntegra. Supremo Tribunal Federal decide que jogos de cartas têm imunidade tributária. Pois é. O STF decidiu que jogos de cartas Pokémon TCG estão imunes de impostos aqui no Brasil. A ministra Carmen Lúcia aceitou o argumento de que cartas estimulam a leitura e, por isso, podem ser consideradas livros para fins de imunidade tributária. O benefício fiscal está previsto no artigo 150 da Constituição Federal, que prevê a isenção tributária com o objetivo de reduzir o preço final de livros, jornais e álbuns de figurinha. Apesar do TCG não ser de fato uma figurinha, a ministra entende que as cartas também podem ser consideradas ali uma ferramenta de educação e de leitura, e ela acredita que a lei precisa ser lida de forma ampla e que as cartas acabam de fato estimulando ali o público infantil, principalmente, a se familiarizar com meios de comunicação impresso. Isso foi bem interessante, lembrando que o TCG já não é de hoje que está na mira aí do governo para um lance de tributação aqui no Brasil, tá? Eu vou deixar toda a notícia na íntegra para você ler no DM aí na descrição do vídeo, mas qual a sua opinião sobre essa informação? Me diga aí. Bom, então vamos lá para a parte do anime, né? Que é uma das que eu mais gosto de discutir por aqui. É, sem dúvida, isso que eu vou comentar agora é mais um indício, né, que Lucario e Gengar estão para ganhar algo importante dentro de jornadas. A gente sabe que o Lucario e o Gengar estão basicamente de molho nos últimos meses, justamente porque a gente teve o foco aí com o Farfetch, depois Sirfetch, tivemos situações com o Dracovish e até mesmo com o Dragonite. Então é natural que agora comece o um novo ciclo entre o time do Ash e Lucario e Gengar sejam os priorizados novamente, porque jornadas, acho que achou que é mais interessante fazer essa fila, né? Então vai um, depois vai outro, e a fila recomeça. E aqui, no especial de uma hora, nós tivemos uma revelação bem interessante que começou a, né, sair aí na internet, até porque o episódio de uma hora especial, ele foi uma recapitulação, então não tivemos legenda, e a gente ficou esperando aí, né, informações que pudessem ser mais extraordinárias saírem em sites de Pokémon ou influenciadores que entendem japonês para passar para gente. O que foi interessante é essas duas telas aqui que questionam, né, algumas situações que podem acontecer com Gengar e Lucario. O do Gengar é muito legal, porque fala assim: o que será que o Gengar ainda pode guardar na sua manga? Então, o Gengar ainda tem alguns truques na manga. Então, o que seria isso, né? O que o narrador quis dizer? Acho que foi o narrador ou o Sakuragi, na verdade, que acabou pontuando isso. O que o Gengar pode ter para guardar aí, né? Que pode vir à tona. Eu acredito que esteja envolvido ao Gigantamax, justamente por algumas merchandisings que a gente já acompanhou em 2021 aqui no canal. Já havia mostrado para vocês, que é essa daqui. Em essência, né, que mostra aqui esse brinquedinho lá, e eles colocam aqui o Ash ao lado do Gigantamaxing Gengar. Então, isso é interessante, né? Ainda que seja só uma merchandising, pode pontuar aí a possibilidade do Ash conquistar o seu G-Max, não só o Ash, como até a própria Koharu, e também o Kubfu acabar chegando para um dos dois, ou até mesmo para os dois. Né? Então, isso é bem legal de ter noção. E o Lucario, eles dizem o seguinte: que tipo de evolução aguarda para o futuro? E há duas formas de você interpretar, né, o que o cara quis dizer. Evolução como se aprimorar mais ou uma evolução. Então, eu realmente acredito que o Ash vai ser aí abençoado com o poder da Mega Evolução. É um grande furo para um treinador como o Ash, que é um treinador competitivo, não ter a Mega Evolução ao seu favor, né? Você pode dizer: ah, o Ash não precisa. Bom, o Ash, pelo protagonismo, de fato não precisa de nada, só do Pikachu. Se o roteiro quisesse que o Ash destruísse tudo aí com o Pikachu, assim seria. Mas aí não teria graça, né? Então eu acho que é saudável sim para o Ash ter a Mega Evolução ao favor dele, ao lado dele. Então,
É possível que Lucario Mega Evoluído aconteça em breve. Não só por isso, porque nós temos merchandisings que eu já mostrei para vocês no passado que apontam aí, né, o Ash ao lado da Mega Evolução. Itens relacionados também do anime que estão para sair agora, em julho e agosto, com o Mega Lucario. Então, é possível sim que o Ash conquiste a sua Mega Evolução e o Gengar o Gigantamax, tá? Então vamos esperar, vamos ver no que dá, mas eu tô bem curioso, né? O anime provavelmente deu aí margem para a possibilidade desses dois acabarem ganhando um grande destaque. Infelizmente eu não trouxe isso no vídeo que eu falei sobre esse episódio, né? Aquela micro review, porque como eu disse para vocês, a gente ficou bem limitado pela ausência de tradução, desse especial. Os diálogos, eles podem ter entregado alguma coisa em essência. Mas o importante é que eu tô passando essa informação para vocês. Lembrando que a do Lucario cabe a interpretação. Pode ser uma coisa, pode ser outra. Mas juntando com as merchandisings que estão vindo, né? Então vamos ficar aí de dedos cruzados. No dia do especial de 1 hora, se eu não me engano, saiu esses 4 itenzinhos que são para aquela máquina lá, aquele jogo que tem lá no Japão. E o interessante é que eles fizeram um cardzinho, né? Uma fichinha do Lucario e do Gengar. Então, de fato, eu acredito que essa próxima fase do anime, principalmente com próximas pessoas que o Ash chegue a batalhar, o Ash vai se focar mais no seu Lucario e no Gengar. E talvez um pouquinho no Pikachu. Mas eu acredito que essa próxima fase esteja de fato ligado a esses dois Pokémon. Bom. Aqui temos uma imagem de uma revista, eu não sei exatamente qual foi a revista, mas mandou esse pôster aqui da Dawn com a Koharu, as duas interagindo. Eu acho que vai ser muito importante, como eu já falei para vocês, a sinergia das duas, né? Principalmente para a Koharu, porque a Dawn, de fato, ela é uma personagem que tem muita bagagem, então ela pode mostrar não só o aspecto do concurso, mas como sair de certas inseguranças. Então, assim, talvez para Koharu seja algo muito importante, né, para o desenvolvimento dela. Então, cruzo meus dedos aí para que seja um episódio de fato importante aqui para Koharu. No mais, em relação ao anime, não temos nada, só isso mesmo, tá? Mas realmente estou curioso aí pro Mega Lucario. Eu acho que vai ser o momento pro Ash. Eu acho que de tudo que vem acontecendo com o Gol, o Ash merece muito a Mega Evolução. E não só pro Lucario, né? Seria bem interessante que a Mega girasse muito ali, não só também pro Gengar ou para outros Pokémon que o Ash possui que poderiam se beneficiar com a Mega Evolução. Então, fico aqui na esperança disso acontecer. E finalizo aqui pedindo para você passar no meu vídeo de ontem que eu fiz com o Ligusta, falando um pouquinho da dublagem de Pokémon no Brasil. É uma situação triste, né? Eu sei que para pessoas que talvez queiram as coisas do jeito delas, vão passar só pela superfície dessa situação, né? Desse assunto. No caso, se ligar exclusivamente ao, ah, eu quero que as coisas mudem, eu quero que seja desse jeito, eu quero a voz de fulano, de Beltrano e de Ciclano. Mas entenda que por trás, né, daquele projeto, aquelas vozes são de pessoas reais, e essas pessoas reais estão exercendo um trabalho ali. Então, para as coisas que você até mesmo quer que aconteça, precisa que essas pessoas estejam sendo pagas e valorizadas e etc. Então, se você quiser entender um pouquinho mais, vídeo aqui no izinho, passa lá, é um vídeo importante. Prometo para vocês que não é frescura, tá? E é isso aí. Então, tenha um bom dia, uma boa semana. Se você está assistindo isso agora, tá um pouco triste, não se preocupa, as coisas vão mudar, tá? Força aí onde você estiver e pensa positivo. Eu sei que é meio banal, né? No meio de tantas coisas acontecendo no mundo todo, até mesmo aqui no Brasil, e até mesmo com você pode estar acontecendo uma coisa ruim, mas tenta se focar no positivo que as coisas
podem melhorar um pouquinho e às vezes te proporcionar aí grandes oportunidades de sorrir no dia. Tá bom? Um bom dia. Fiquem bem. A gente se vê logo.